E você que tem mais de 60 anos, tá sozinho faz tempo, né? Não vai arrumar mais ninguém pra casar, não. Sabe por quê? Você pegou muitas manias de dormir sozinho. Primeiro, vai dormir, põe a touca. Aí vai no dentista pra ver se clareia os dentes. Pra arrumar um namorado. Aí o dentista te dá um diagnóstico. Você tem bruxismo. Bruxismo severo. Vou te receitar 30 gotas de floral, mais essa linda placa de acrílico para você usar à noite antes de dormir. Aí você coloca a placa. Nem você quer dormir com você, agora você imagina o outro vai querer.